No Inside OK OK de hoje, vamos de quê? Track by track. Ooh, baby. De Sweetener, AG4, quarto álbum de estúdio de Ariana Grande. Que ela disse à revista Fader em maio desse ano que é o seu álbum mais pessoal ever. E faz sentido. Ela disse o seguinte: it's a bop, but it's a message. Quer dizer, tem batida, é de dançar e tudo mais, mas tem mensagens por trás disso. E ela também disse na entrevista que tem muita música de chorar na pista, e tem mesmo. Vamos pra primeira faixa. Raindrops, An Angel Cried. Eu já falei várias vezes aqui nesse track by track que eu acho muito importante tanto a música que abre o disco quanto a música que fecha, porque é a música que vai abrir a sua experiência de ouvir o disco. E a Ariana Grande pensou muito bem quando colocou Raindrops como primeira música, porque você para tudo que você estiver fazendo e ouve esse som. Bagulho a capela, fantasmagórico e tal, meio mágico de Oz, que faz com que você pare tudo que você esteja fazendo e comece a ouvir Sweetener. Próxima faixa, Blazed, featuring Pharrell Williams. O Pharrell produziu grande parte das faixas de Sweetener, mas cantar mesmo, ele canta só nessa. E a música tem super a cara dele, tipo, batidinhas Pharrell, tipo, total. E Raindrops, como é uma música curta, pra mim essa também é a música que abre o disco. E tem vibes, aquelas músicas que são intro de filmes, que vai mostrando o personagem, seu cotidiano, cada um em um lugar e tal, antes de dar merda, antes de dar problema no conflito principal. Então, Blazed é uma boa faixa pra ser a segunda que abre a experiência de Sweetener. The Light Is Coming, featuring Nicki Minaj. Essa a gente já tinha ouvido antes do lançamento do álbum. E o que dizer dessa amizade maravilhosa entre Ariana Grande e Nicki Minaj, que só cresce, sabe? Só floresce. E eu gosto porque Nicki Minaj é do bassline, é do grave e é badass. E tudo que tem Nicki Minaj fica automaticamente badass. Muita gente não gostou de The Light Is Coming, achou muito esquisita, mas foi justamente por isso que eu gostei. E achei bem catchy, bem pegajosa. The Light Is Coming é boa. Uma das minhas favoritas de Sweetener. Próxima faixa, R.E.M. Essa música eu acho que é a mais vibes Ariana Grande old school. Me lembra um pouco coisas do Yours Truly, do My Everything. E onde fica claríssima a influência de Mariah Carey na vida de Ariana Grande. Apesar de todas as ignoradas, de todos os shades, Ariana ama Mariah, sim. Bem R&B essa música, gostei, legal. Vamos pra próxima então, God Is A Woman, que é a powerhouse do disco. E vem na mesma ideia, girl power, que a Ariana Grande explorou em Dangerous Woman. E o clipe vem na mesma pegada também, com toda a simbologia, toda a iconografia. E sabe que tem uma coisa que algo nessa música me lembra o Anti, da Ariana, o AKA Anti. Porque é cool, né? Essa música é cool. É a melhor música do disco, God Is A Woman. Sweetener! A faixa que dá nome ao disco também é big deal. Também é tão importante quanto a que abre e tão importante quanto a que fecha. E no refrão, na letra da música, já está contida a ideia que deu nome ao álbum, que é meio que adocica, vamos tornar a nossa vida mais doce. Sweetener, vamos adoçar tudo. Beto Barbosa. When life gives us cards, make everything taste like it is salt. Tipo, quando a vida nos dá cartas e parece que está tudo com gosto salgado, que sei lá, pra ela deve ser ruim, mas se tivesse com gosto de salgado, esse salgado é do que eu ia gostar. Mas tudo bem, vamos respeitar, né? Tem gente que prefere doce. Then you come through like the sweetener you are to bring the bitter taste to a halt. Daí você vem como o docinho, o adocicador que você é, para acabar com toda a amargura de tudo. Basicamente é isso. E a música realmente é uma super delícia, uma injeção de clima bom. Parabéns, Ariana, conseguiu tanto fazer o adocica que você queria. Próxima música é Successful. Essa música é boa, é música de balada, mas considero aquele momento da festa em que você sai pra pegar um drink, pra ir no banheiro, pra ir lá fora, pra dar uma volta, sabe? É boa, mas tipo, mais de background Successful. Every Time. E nessa faixa, a Ariana Grande está com raiva pelos sentimentos que ainda nutre por alguém. Então quem tiver na bad, pé na bunda, boy lixo, vai se identificar. X-O. Música de recado. Ela falou que queria passar mensagens com as músicas. Essa daí tá passando uma mensagem chamada Indireta. E também achei bem vibes Mariah essa. Próxima faixa é
Breathing. E a Ariana Grande foi bem eloquente quando ela começou a falar sobre seus problemas com ansiedade, principalmente depois do atentado que rolou em seu show em Manchester no dia 22 de maio do ano passado. E na letra de Breathing, ela fala sobre isso claramente. Feel my blood running, I know the sky is falling. Aí ela fala que ela sabe que tudo isso é uma ideia fabricada pela própria mente, etc. Toda essa mensagem embalada numa melodia, numa batida muito boa e tem cara de single, hein, Ariana? Queremos Breathing de single. No Tears Left to Cry, primeiro single de Sweetener. No Tears Left to Cry resume bem tudo o que aconteceu com a Ariana entre o Dangerous Woman e a produção do Sweetener, desse disco. Teve o atentado em Manchester, ela terminou um relacionamento, não tem mais lágrimas para chorar. E sabe o que eu acho legal? Que essa faixa é um encontro entre a Ariana de My Everything e Yours Truly e a Ariana de Dangerous Woman, que pá, deu a Ariana de Sweetener. Borderline featuring Missy Elliott. Eu amei que tem um featuring da Missy Elliott nesse disco da Ariana Grande. Ela escolheu bem seus feats. E a música é completamente Missy Elliott. É ótima. Não é de pegar drink, lá, lá, lá. Essa é de pista mesmo, pra ficar na pista dançando. Better Off. Essa música aí é música de pé na bunda, música de breakup, que poderia ser traduzida como Melhor Sem Você. Se fosse uma música da Luísa Posse, da Manu Gavassi, chamaria Melhor Sem Você. E assim como Britney em Inside Out, a Ariana Grande sabe separar as coisas, porque ela não quer mais o boy, só quer dar uns tchutchus ali mesmo e bye. Próxima música, Good Night and Go. Essa música também tem baixo forte, que é uma coisa que eu gosto muito, e é bem classic Ariana. Fofinha, Good Night and Go. Boa. Pete Davidson, nome do boy do noivo de Ariana Grande. Essa foi uma das 5 faixas de Sweetener que a Ariana colocou depois que o álbum já estava pronto. E na letra, apesar de todo mundo ficar olhando ele meio torto, né, achar ele meio boy lixo, etc., ela diz que se preparou a vida inteira pra esse encontro com esse boy. E disse que nunca vai chorar por ele porque está muito feliz. Então, felicidade aí, Pete Davidson e Ariana Grande. Vamos ver aí o que esse casal promete pra nós, né? Get Well Soon é também uma faixa na qual a Ariana Grande fala sobre suas crises de ansiedade. Também embalada numa melodia fofinha, tem uma mensagem positiva e é uma coisa bem realmente docinha pra fechar o disco. E é no piano, tá? Eu gosto muito de músicas da Ariana Grande que são focadas no piano. E esse foi o Track by Track de Sweetener, Age 4, tão aguardado álbum de Ariana Grande. Quero saber o que vocês acharam do disco nos comentários. Já conversei com umas pessoas, várias disseram: ah, tem muito filler aí, tem muita faixa que não importa, tem umas 4 músicas boas e só. Outras pessoas acharam: não, é um álbum super consistente. Então quero saber o que vocês acharam aqui nos comentários. E até semana que vem com mais Inside OK. Tchau!